Todos. Bom dia a todos. Em nome de Deus, declaro aberta a 7ª sessão extraordinária do primeiro período de sessões da Câmara Municipal de Areia PB da 19ª Legislatura. Expediente do dia. Decreto Legislativo de número 001/2024. Regulamento o inciso do caput do artigo 12 da Lei de número 14.133, de 1º de abril de 2021. Em terceira discussão e votação. Do decreto número 001. Em discussão. Sem discussão. Em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Aprovado. Aprovado por maioria dos presentes. Decreto Legislativo de número 002/2024. Regulamento a lei de número 14.133, de 1º de abril de 2021, que dispõe sobre as licitações e contratação administrativa do hábito da Câmara Municipal de Areia e da outra providência. Em terceira discussão, o ato, o decreto 002. Em discussão. Sem discussão. Em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Aprovado por maioria dos presentes. Decreto Legislativo de número 003/2024. Aprova e ratifica o plano de contratação anual PCA para o exercício de 2024 da Câmara Municipal de Areia e da outra providência. Em discussão. Sem discussão, em votação. Quem for a favor, fique sentado. Quem for contra, fique de pé. Aprovado por unanimidade dos presentes. Já? Não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada esta sessão. Ficam todos com Deus. Tenham todos um bom dia, uma boa tarde e uma boa noite. Até a próxima sessão, se Deus quiser. Amém. Amém.